Eu já estou com a Neide Siqueira e a equipe dela que organizaram todo esse encontro, né, das mulheres que estão em tratamento aqui na UPECAM e até mulheres que não estão em tratamento, hoje já passaram por tratamento. Tudo bem contigo, Neide? Tudo bem, graças a Deus. Esse evento foi organizado pelo Serviço Social do Hospital UPECAM de Moarama, juntamente com a Legião Feminina de Combate ao Câncer, que elas apoiam sempre o hospital nos eventos aqui. Agora, é muito importante esse evento para que as mulheres se sintam também um pouquinho mais felizes, estão em tratamento e que elas possam passar por um momento assim bem agradável, né? Descontraído, com as amigas. Isso, o objetivo é esse, né? Porque as pacientes vêm aqui no hospital, são acostumadas a estarem aqui, né, praticamente todos os dias, para consultas, exames, tomar medicações, fazer cirurgia. E nós, o hospital, né, nós resolvemos proporcionar uma tarde diferente, né, descontraída, com bastante novidade, uma tarde bem para aumentar a autoestima delas também. Neide, você gostaria de deixar aqui algum pedido, algo para o pessoal de casa em relação ao Hospital UOPK? Sim, o hospital está de portas abertas para quem precisa, né? O Outubro Rosa é direcionado à conscientização do câncer de mama, à prevenção. Então, está de portas abertas no Outubro Rosa e todos os meses do ano também. E hoje nós estamos fazendo uma atividade diferente, né? Sem ser de prevenção, essas coisas, somente para as pacientes em tratamento ou em acompanhamento aqui na UPECAM. E o que que está acontecendo hoje? Hoje nós vamos ter uma palestra com a neuropsicóloga, neurocientista. Vamos ter um vídeo da professora Fernanda Garcia, do projeto Borboleta da Unipar. Ela vai estar falando sobre os direitos do paciente oncológico. Vamos ter um desfile, que é o lançamento do projeto Lindas de Lenço. Inclusive é esse aqui que nós vamos estar lançando hoje. E muito mais, né? Vamos ter uma aula de automaquiagem e depois um gostoso lanche da tarde. Obrigada, que Deus abençoe e parabéns, viu, pela organização. Muito obrigada, nós agradecemos você também, Tamires, por sempre estar aqui com a gente, sempre disponível, né, nos eventos, nos prestigiando. Obrigada. Eu já estou com a Magna da Silva. Tudo bem contigo, minha amiga? Tudo bem, Tamires. E daí, há quanto tempo você trata do câncer aqui na cidade de Umarama? 3 anos e 10 meses. E você começou tratando o quê? Câncer de mama, da mama direita. E passei pela químio, rádio, cirurgia, né, mastectomia, esvaziamento axilar e hoje na descoberta de um câncer no osso. Agora você está em tratamento com câncer no osso. Você chegou a fazer o tratamento lá em Cascavel também ou só foi mesmo em Moarama? Só aqui em Moarama. Eu vou lá agora para passar com o neurocirurgião para marcar uma biópsia do osso agora, lá em Cascavel. E o tratamento aqui no hospital é bom? Não tem que reclamar. Muito bom. Tanto os médicos, enfermeira, a equipe toda são nota 10. Não sei se é o médico só que cuida de você aqui, são vários. Vários. Aqui é o doutor Érico, o doutor Flávio, era a doutora Isabela, né, também, agora é o doutor Ademar, tô com ele, e o doutor André Luiz. E o tratamento vai longe ainda. Vai, né? Esperamos que termine logo. Se Deus quiser, também. Essa mulher passando por segundo câncer, mas é assim, bem-humorada sempre. Que Jesus te abençoe grandemente. Amém, Tamires. Agora vamos conversar com uma outra pessoa que também está em tratamento de câncer. Eu vou passar para o lado de cá. Bom, não, pode vir, já que você veio para esse lado, que é a Silvana de Oliveira Médici. Tudo bem contigo? Tudo bem, Tamires? Graças a Deus. Então, tá bom, a gente se encontrou, né? Teve o encontro das mulheres. Bem que a Magna vai falar ainda a respeito do assunto no nosso estúdio. Você está em tratamento do câncer há quanto tempo? Tamires, meu tratamento, eu estou fazendo tratamento contra o câncer há 9 anos. Eu fui diagnosticada com câncer de tireoide inicialmente. Deu metástase, desceu para o meu pulmão, do pulmão foi para o intestino, do intestino foi para a pélvica, e há 3 anos se agravou e está nos ossos. Eu faço tratamento contra câncer nos ossos, em Cascavel,
faço parte de uma pesquisa muito importante, que é aquele medicamento via oral. É uma quimioterapia menos agressiva, via oral. Faço também, já fiz rádio, terminei meu tratamento com rádio. E o que eu tenho a dizer para minhas amigas, para não desanimar, que o câncer não é o fim. O câncer é o início. É só, a tecnologia é muito grande, é só se amar e ter muita fé em Deus, entregar na mão de Deus e tudo vai dar certo. O câncer não é o fim, é o início. Você faz tratamento em Cascavel, então? Faço tratamento em Cascavel. O acompanhamento não é aqui em Moarama? Não, o acompanhamento é em Cascavel. Em que estágio está? Está tudo já meio resolvido? Não? Que situação está o teu câncer? Está controlado. Essas quimioterapia via oral, ele está controlando a doença, está controlada. E as rádios também, melhorou bastante. As dores aliviaram com as rádios. E esses comprimidinhos é menos agressivo, para você ver. A pele bonita, o cabelo cresceu. Caiu, seu cabelo caiu? Não caiu. Não caiu. Com esse medicamento, com esse tratamento, não caiu. E faz tudo pelo SUS? Tudo pelo SUS. Tratamento maravilhoso. Eu sempre falo que o tratamento, principalmente do Hospital Opecan, é um tratamento humanitário, né? É super humanitário. Eles dedicam muito amor aos pacientes. Todos amor. Todas as equipes, médicos, enfermeiros, toda a equipe. Ótimo. Eu desejo sorte para você e melhoras. Amém. Muito obrigada. Eu já estou com a Lindaura Esteves. A Lindaura Esteves, ela é voluntária aqui no Hospital Opecan já há muito tempo. Tudo bem contigo, boa, Lindaura? Graças a Deus. Boa tarde. Maravilha. Daí está aqui com a máscara Gazin e o Hospital Opecan. Isso. Legião Feminina de Combate ao Câncer. Corretamente. Quanto tempo você está aqui? Desde quando começou o primeiro dia o hospital. Já? Na realidade, desde quando começou o primeiro tijolo, né? Porque quando começou já tinha os eventos, promoção, já. Eu já vendia. Já. Então, desde quando começou o primeiro tijolinho, eu falo que eu faço parte dessa entidade como se fosse, nossa. Faz parte da sua vida. Da hoje. Minha vida. Não, isso aqui é uma gratidão enorme, faz parte da minha vida. Lindaura, que horas que você chega aqui no hospital? 6 horas, na sexta-feira eu abro o hospital. Na sexta? Na sexta, toda sexta. Você só vem na sexta? Podemos trabalhar só 4 horas por semana voluntário. Inclusive, verdade. Quem quiser ser voluntário dessa entidade que está precisando, que na pandemia nós éramos em 500, hoje estamos em 120. Então, quem quiser ser voluntário, não precisa nem vir aqui falar com ninguém, pode entrar no site do hospital e já se inscrever para ser. Estamos precisando em todos os setores, sem exceção. Verdade. Mas eu agradeço carinhosamente esse carinho que você tem com o pessoal aqui no Hospital Opecan, cuidando dos pacientes, direcionando as pessoas. Muito obrigada, que Jesus te abençoe. Obrigado você. Muito obrigado, minha gratidão eterna por isso, Tamires. Deus abençoe você. Tá?